Quando se pensa em queda de cabelo, imediatamente nos remetemos à calvície. E nem toda queda é calvície. Com o dermatologista Dr. João Simão. Dr. João, nem toda queda é calvície? É, calvície é aquele processo genético, como a gente sempre fala, que acomete homens e mulheres, mais homens que mulheres. Aquele padrão que a gente conhece, que a pessoa vai ficando calvo, né? A famosa calvície, o careca e tal. E outras quedas de cabelo são diferentes, por isso que é sempre importante passar pelo dermatologista para ele identificar qual o tipo de queda de cabelo e fazer o tratamento correto. No nosso último encontro, nós falamos sobre um tipo, porque existem vários, doutor. No nosso último encontro, a gente falou daquelas quedas de cabelo, que a pessoa vê cabelo pela casa toda, aquelas quedas agudas, e hoje nós vamos falar de um tipo de queda que dá queda em pequenas áreas e pode acometer o cabelo todo, às vezes até os pelos do corpo, que a gente chama de alopecia areata, que é até relativamente comum. Gente, a pessoa perde todo o pelo, com os cabelos, inclusive do corpo, mas isso só acontece mais nos homens. Não, não, não necessariamente, pode ser homens, mulheres, crianças. Esse tipo de queda que dá em áreas, ou normalmente dá em pequenas áreas. Essa que acomete todo o couro cabeludo ou todo o corpo são mais raras. Mas como é acometer uma ou duas áreas arredondadas, é como às vezes vai no cabeleireiro e ele nota aquela área pequenininha, sem cabelo, arredondadinha, ele que nota, por exemplo, atrás a pessoa não viu, né? E é um tipo de alopecia que a gente chama autoimune. Então, a pessoa faz anticorpos contra o cabelo e cai uma área localizada ali do cabelo, por vários motivos. Normalmente, após um trauma, um estresse, ou até alguma doença de tireoide, alguma outra doença autoimune. Doutor João, mas isso que você está descrevendo é calvície? Porque a gente falou que nem toda queda é calvície, agora eu fiquei confusa. A calvície é esse processo genético, né, de homens e mulheres que começa normalmente pós-desenvolvimento sexual e a pessoa vai perdendo cabelo ao longo da vida e tem aquele padrão de careca que a gente fala. Esses outros tipos de calvície são diferentes, não tem esse padrão genético. Então, essa que a gente fala hoje, por exemplo, que a alopecia areata foi daquela famosa atriz do Oscar, que até o marido dela deu um soco na outra pessoa, é esse tipo de alopecia, que é a alopecia areata. Começou perdendo algumas áreas de cabelo e pode evoluir para a perda total dos cabelos. É um tipo de doença autoimune. Então a pessoa faz anticorpos ali contra o cabelo e perde o cabelo em áreas localizadas e pode estender para tanto para o couro cabeludo todo como para as áreas do corpo também. Ah, entendi. Quer dizer, por isso é que a gente diz que nem todo tipo de queda é calvície. Isso não se caracteriza como uma calvície. E essa alopecia areata, como é que é para a pessoa identificar ela? Como que ela tem que correr atrás? Tem tratamento? Como é que funciona tudo isso? Se é uma área visível, normalmente a pessoa vê aquela área pequenininha, arredondada, que pode crescer, ou se ela vai no cabeleireiro, às vezes atrás, ou às vezes alguém da família nota aquela área pequena, isso pode aparecer várias áreas, então é fácil identificar. Então é uma área normalmente arredondada de perda de cabelo. Pode aparecer às vezes na barba, uma área arredondada, ou às vezes no corpo. Então quanto antes começar o tratamento, melhor, porque você começa, pega a doença no início e faz o tratamento. Mas algumas formas são mais agressivas realmente e pode acometer uma área muito extensa. E hoje em dia nós temos medicações novas, sistêmicas. Então, o paciente pode tomar a medicação, só que normalmente, como é uma doença, às vezes, essas mais graves, normalmente o tratamento é para o resto da vida, porque a pessoa continua tendo essas quedas para o resto da vida. Mas tem medicamentos muito modernos já liberados no Brasil para uso nesses pacientes. E quanto antes começar o tratamento, melhor o resultado. Melhora o resultado. A gente vê que casos muito antigos, né, demoram mais ou não respondem ao tratamento. Ou se a pessoa ficou muito tempo sem tratamento, pode ser que ela não tenha um resultado tão bom assim. Só que com essas novas medicações, a gente viu que muitos pacientes já antigos, sem resultado com o tratamento tradicional, voltaram a ter cabelo. Então quer dizer que essa alopecia, ela não é uma alopecia definitiva. Fica ali o folículo ali dormente, como se ele estivesse sendo agredido cronicamente, e meio que ele se defende, ele fica ali quietinho, e de repente, quando você entra com o tratamento eficaz, o cabelo volta a crescer. Então, ela é uma alopecia que pode ser reversível. Olha isso. Bom, então qual é a mensagem para quem está em casa nos acompanhando? Se você não conhece a alopecia areata, conheceu, são essas áreas de perda de cabelo localizadas que podem evoluir para uma perda mais grave. Se você conhece alguém que tenha esse problema, ou mesmo se você tem esse problema, sabe que tem tratamento e hoje tratamentos muito modernos que podem ter um resultado muito bacana.